at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Olá, meus amores, iniciando mais um vídeo aqui no canal e mais uma rotina aqui do meu lugar. Gente, hoje eu vou pegar uma geral aqui no quarto das crianças e convido vocês pra poder fazer aquela faxina comigo aqui. Gente, tá bem bagunçado aqui, eu vou colocar cortina, eu vou colocar roupa de cama nova e vou trocar algumas coisas também aqui de lugar, vou tentar trocar, né, vamos ver aqui. E também já adiantei algumas coisas lá fora. Por exemplo, lavei o ventilador que tava muito sujo, né? Tirei a roupa de cama que tava suja, já botei pra lavar. Vou botar pra lavar. E vou também tirar algumas coisas que não servem mais nas crianças. E vou tentar mostrar aqui nesse vídeo também. Eu tenho uma gaveta ali que é só de cueca. Tem algumas cuecas que servem, tem outras que tá velha. E eu quero botar pra roupa, então... Eu tô pretendendo colocar as cuecas em outro lugar. Vamos ver como vai ficar. E vou mostrar pra vocês como tá o andamento aqui do quarto das crianças. Olha, gente, como tá o quarto das crianças. Olha a bagunça que tá aqui. Já tirei já a cortina pra gente poder colocar outra. Já puxei a cama pra gente poder dar uma varrida. Ali, gente, eu vou ter que emassar de novo pra poder pintar. Então, por enquanto, vai ficar assim. Eu só vou tirar o excesso. Aquilo ali, as roupas que eu vou tirar, né? Pra poder um jogar fora, outros eu vou guardar. E a roupa de cama, né? Que eu vou tirar pra poder botar pra lavar. Mas tá bem bagunçado. Vou tirar aquilo ali também pra poder passar um ostramóvel, né? Eu vou passar pra tirar o pó ali também. Então tá bem assim bagunçado. E aqui, olha, tem uma gaveta que eu já tirei já. Eu vou dar pra passar um pano aqui com veja. E essa gaveta aqui, gente, eu vou ver se eu coloco roupa nela. Porque tem três gavetas. Uma do Nicolas e uma do Enzo. Desculpa. E essa daqui, eu vou ver o que que eu vou colocar nela aqui. Eu tô querendo colocar roupa de casa. Então, é só blusa de casa que eu tô querendo colocar. Então, vamos ver o que eu vou fazer aqui. Esse guarda-roupa tá bem bagunçado. Eu quero organizar algumas coisas aqui. Então, vamos ver o que vai dar para mim poder fazer e eu mostrar para vocês, tá bom? Então, eu convido vocês a se inscrever aqui no canal e dar aquele like. Bora lá pro vídeo. About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. We'll be right back.
not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. Então, meninas, voltei aqui para falar com vocês. Que vocês viram aí que eu dei uma limpada aí no quarto. E mais adiantei já bastante coisa, gente. Já limpei a janela, não a mostrei pro vídeo não ficar longo. E já organizei algumas coisas no guarda-roupa das crianças que eu vou mostrar pra vocês. Já varri, agora eu vou passar pano. E depois eu vou tirar a poeira aqui dos móveis. Aí eu tirando a poeira e passando o pano, é só colocar agora a cortina e a roupa de cama. Eu vou mostrar aqui pra vocês como tá o andamento aqui das coisas. Ó, já coloquei ali, olha, tudo ali em cima. Tem algumas coisas aqui também aqui. A roupa de cama que eu mostrei pra vocês que eu comprei. Já tirei ali, olha, pra eu poder passar, tirar o pó. Só falta tirar aqueles bonequinhos ali também que eu vou... tirar pó também, vou limpar ele, limpar ali também. Aquilo ali aqui, meu marido ajeitou, que tava caindo ali, olha, ele já furou pra mim e já colocou pra gente poder colocar a cortina. E aqui, olha, gente, já tá bem adiantado, bem organizado já. Só falta só passar pano, já varri. E já organizei também dentro do guarda-roupa. Ó, tá bem organizadinho. Aí, gente, eu tô pretendendo, ficou algumas coisas vagas ali, olha, tá vendo? Aí tem o meu baú lá, que tá cheio de coisas que eu quero organizar ele. Eu vou botar algumas coisas aqui e eu quero deixar só capa de almofada, travesseiro e manta lá no meu baú. Só quero deixar isso. Gente, não repara o barulho porque o meu marido tá lavando a moto. Então, é o barulho da máquina de lavar moto. Ali, olha, ficou também, olha, algumas coisinhas vagas, vou colocar ali também. Então, ou então eu subo tudo pra baixo e deixo aquilo ali, vem colocar algumas coisas do baú pra organizar. E organizei também aqui, olha, a gaveta, ó. Deixei essa gaveta só pra bermuda de casa. E essas duas aqui é de sair mesmo, né? É roupa de sair das crianças mesmo, ó, que eu já coloquei. E um é do Nicolas e o outro é do Enzo. Mas já tá bem adiantado. Então, agora só falta passar pano. E colocar as roupas de cama e a cortina. Bora lá que ainda tem bastante coisa pra fazer. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more. Need you here more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah, should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase. Everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more. Need you here. More than I would like to admit. We let go of tomorrow, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay, it's just a phase. And everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah.
This picture in my closet, it's gathering dust right now. Gente, voltei aqui para finalizar o quarto. Gente, ficou muito bonitinho o quarto. Foi simples, mas ficou uma gracinha. Vou mostrar para vocês. Vocês viram aí que eu dei aquela geral aqui no quarto e vou mostrar para vocês como ficou. Ficou muito bonitinho. Antes de eu mostrar o quarto para vocês, gente, o tempo tá assim, sol, mas tá frio dentro de casa. Mas como eu tô pra lá e pra cá, tá? Eu tô com calor, mas tá bem friozinho dentro de casa. E o sol fica agora pra lá, então aqui ficou sombra. Então fica difícil de ter um solzinho pra gente poder se esquentar. Lavei roupa, enquanto eu tava jantando aqui, adiantando bastante coisa aqui no quarto. Dei uma lavada na roupa, já estendi. Ó, vocês... Tem uma marida ali que tá limpando ali, ó. Mas, ó, ali, olha, dá pra ver um pedacinho das roupas que eu botei ali no varal. Botei mais roupa pra lavar. Nem sei aonde eu vou colocar aquelas roupas, gente, porque eu não tenho nem mais lugar pra colocar. Mas vou colocar pra poder secar. E ainda ficou as roupas de cama que eu tirei daqui, que eu vou lavar amanhã. Eu vou dobrar, vou colocar dentro do cesto pra amanhã eu terminar de lavar. Então, vou dar um tour aqui pra vocês ver como ficou o quarto. Então, gente, ficou assim, simplesinho, mas eu amei. Olha a roupa de cama, como ficou. Ficou uma gracinha, né, gente? E olha como ficou a cortina. Botei aqui a cortina. É um voal, tá? É marronzado, um marronzinho bem clarinho. Ó, ficou muito bonito. Combinou até com o quarto das crianças. Ó, botei lá a cortina. Aqui, olha, gente, a roupa de cama. E, ó, organizei tudo direitinho. E nada como uma organização, um cheirinho, gente. Eu vou colocar aqui, ó, um cheirinho de bambu aqui, olha. No quarto deles também. Pra ficar bem mais cheiroso que já tá. Ó, passei aqui. Aí eu já tirei pó, gente, deu de bonequinho. Não, eu mostrei. Porque senão o vídeo ia ficar muito longo. Aqui, tudo organizadinho. Isso aqui, gente, é carregador. Aí eu deixei aqui à vista para as crianças carregar. Ali, olha, ficou assim. Passei um pano também, gente, dentro e fora do guarda-roupa, como eu mostrei para vocês. Que ficou espaço, olha. Ficou espaço. Então, eu vou tirar algumas coisas que tá lá no meu baú e vou colocar aqui. E quero deixar só manta e almofada e capa de almofada lá, entendeu? Mas já ficou tudo bonitinho, todo organizado, tá vendo? Ficou muito, muito legal. Eu gostei pra caramba. Aí eu quero comprar, gente, um tapete maiorzinho. Por enquanto eu tenho esse, eu vou comprar um maiorzinho. Tô querendo comprar mesclado, branco com creme. Igual que eu comprei lá no meu quarto. Aí eu tô querendo comprar pra botar aqui, entendeu? Pra finalizar esse quarto. Ó, ficou muito, muito legal. Agora eu vou virar aqui pra despedir aqui de vocês. Vou sentar aqui pra me despedir de vocês, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi um pequeno, uma rotina do quarto das crianças. Organizei muita coisa, joguei muita coisa fora, gente. Mas criança tem tanto bagulho que bota dentro do guarda-roupa que a gente nem sabe. Que quando a gente vai ver, minha filha, tá cheio de troça ali dentro. Joguei muita coisa fora. Algumas coisas eu doei. Roupa das crianças eu doei. Principalmente do Enzo, o meu caçula. Tinha muita roupa que não servia mais nele. Uns eu joguei fora, que tava rasgado, né? Tinha uns que não tinha mais cadarço na bermuda. Uns tava rasgado. Cueca também, que tava também caindo nele. Eu peguei e joguei fora. Outras, eu vou direitinha, gente, novinha, mas tá muito apertada nele, vou doar. Então, eu fiz uma limpa legal no guarda-roupa. Não mostrei muito por causa de quê? Senão o vídeo ia ficar muito longo. Então, dei uma organizada, uma faxinada dentro do guarda-roupa e uma organizada aqui fora do guarda-roupa também, que foi passando um pano, né, fora por causa dessa friagem. Dá tipo bolô, então passei também nas portas do guarda-roupa, né? Organizei, agora o quarto tá bem limpinho, bem organizado. Falei pra eles não botar bagunça lá.
E vamos ver se vai continuar mantendo desse jeito. E vou tirar, como eu falei pra vocês, vou tirar algumas coisinhas lá do meu quarto e vou colocar aqui que tem lugar sobrando pra colocar, né? Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Antes de eu finalizar, antes que alguém pergunte, esse edredom eu comprei no Mercado Livre, gente. Lá eu achei muito mais em conta que eu comprar na loja americana ou na Casa e Vídeo, entendeu? Ou então, em outro lugar. Eu achei lá mais em conta e eu paguei muito baratinho no frete. Eu paguei, acho que, não sei se foi R$11 ou R$10. E foi aquele food, que é rapidinho. Chegou em 2 dias pra mim. Então, eu comprei lá. Então, eu pretendo comprar minha mesinha lá do quarto, lá também. Igual meus criados mudos, que foi comprado lá também. Então, eu pretendo comprar lá, porque lá tá sendo muito mais em conta e a entrega tá sendo muito mais rápido. Então, vou finalizar aqui o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Dá aquele joinha, tá? Se inscreve no canal, quem não é inscrito, para poder chegar notificações para vocês de primeira, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!